It's me. Pode ligar pra redação que agora já tá. Começa a valer pro pessoal que estiver interessado em participar da estreia do Arquivo X. Já foi a estreia. Trena. Série exclusiva, né? O que tá acontecendo com você? Você não esqueci, deu, né? Eu esqueci, perdão. Tá certo. Pra todo mundo participar, sábado às 10h30 da manhã vai acontecer uma sessão de cinema fechada pra quem gosta do Arquivo X. Já assistiu o filme? Então leva a namorada que tava sem grana pra levar, então leva. É só ligar pra redação, deixar o seu nome com o pessoal da produção pra você garantir os seus convites e participar nesse sábado, dia 29, dessa sessão fechada pros assinantes da NET Campinas, lá no Galeria 6. Cris, recado? Não, nenhum. Pode. Nóbrega, também tem o Antônio Nóbrega. Três convites, três pares de convites para você, assinante. Liga para cá, 756-2299, para curtir hoje. O show de ontem falaram que foi maravilhoso hoje. Antônio Nóbrega no Castro Mendes, a partir das 21 horas. Liga para cá que temos três convites duplos para você que estiver interessado em conhecer um pouco mais de Antônio Nóbrega. Fernanda. Agora você que fala espanhol, castelhano, começa a conversar com a Thalissa, que eu quero saber de onde ela veio, como é que ela começou. Acho que todo mundo aí em casa que não conhece muito bem essa história está querendo saber. Então, beleza, vou treinar um pouco que minha mãe me ensinou. Começar aqui. Vou a treinar. Pode falar em espanhol? Preferisco português ou inglês? Português, vamos começar. Mais fácil, já que estamos no Brasil. Thalissa, da onde você veio? Eu nasci na Califórnia, mas meus pais são italianos. Sou meu sangue, minha cultura é mais italiana. Depois trocou um pouco, porque morando na Califórnia e viajando muito, minha cabeça é um pouco mudada. Quando encontro meus irmãos e minhas irmãs, estavam um pouco diferentes. Porque é verdade que viajar e encontrar gente te muda um pouco o caráter e na personalidade. Però mio sangue è italiano. Sangue forte, né? Come si dice? Sì, molto, io sono molto determinata. Come si parla? Determinata. Acho che la determinazione, la vita è tutto. Se preparare e tenere un sogno e essere determinato e nunca arrendere è la chiave per la vita, la chiave per la vita. E también accordar sempre con un sì, con nuova speranza, per tutto, anche per le cose semplici, è la chiave per la mia vita, per vivere più felice, poi non so. E os bailarinos, você, seu nome, por favor? Patrick. Patrick, você conheceu a Thalissa, como você conheceu a Thalissa? É, lá trabalhando, trabalhando. Você sempre foi bailarino? Sim, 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 sempre bailarino. Então, aí você conheceu a Thalissa no meio da música, no meio de show, no meio de como... Meio de show e ela contatou nós outros para bailar. Sabes, eu queria, estava buscando, estava tentando de verdade de trovar dois dançarinos ou quatro que fossem bonitos, com bom corpo, porque muitos dançarinos profissionais são muito magro. Eu queria dois homens que estavam masculino verdadeiro e que fossem bonitos e que também sabiam como dançar, porque achei justo para as mulheres como eu. Se eu vou por um show, vou olhar, não sei, Madonna, Janet Jackson, se vejo dançarinos que são bom, mas bonito, bueno, por mim, olhos querem sua parte. Só fomos buscar eu e meu namorado, buscando um moto, e fica, aí estou aqui, esse aqui, ele é coreógrafo também. E não são viados. Gostei dessa última frase. O que você acha disso? É verdade que a mulherada quer ver mesmo bailarino bonito, musculoso no palco? Lógico. Tem que ser bonito, tem que dançar muito bem, tem que ter o corpo muito bonito. Eu acho que acima de tudo, assim, tem que ter uma performance extraordinária, né? Tem que ser pra cima, né? Tem que ter vontade de estar fazendo, de estar desempenhando a profissão. Não somente assim por grana, ou estar no palco, ai, tô dançando. Não, tem que gostar mesmo. Contagiar o pessoal que está assistindo, né? Principalmente, acho que dança é tudo. Acho que começa a partir do pessoal que está dançando, está demonstrando, e eles começam a contagiar o pessoal, começam a mostrar passos novos e tudo mais, não é verdade? Ele é coreógrafo, e acho que um bom coreógrafo precisa dançar não somente para ele mesmo, porque dançar por apresentar uma canção é diferente que dançar em um balé, em um teatro. É um envolvimento, como cantar, se eu canto por mim mesma, canto no meu estúdio.
Eu tento lembrar algumas vezes, não, acontece que uma pessoa é cansada e ou está fazendo um duble show, e, mas tento estampar um sorriso, minha cara verdadeiro, porque acho que a gente que te pode olhar, se olha tua cara um pouco, pode olhar se você é sincero e está divertindo-se ou não. Pode fazer assim, é como nas fotos, não? Quando, sorriso falso, também na televisão, acho que você, algumas pessoas, a televisão pode ser falsa, há algumas pessoas que são muito sinceras na televisão e em vida privada muito chata, ao contrário. Verdade. Então, Fernanda, tem... Acontece isso com vocês, vocês são chatos na vida de verdade, assim? Não, eu odio gente chata. Vou conversar um pouquinho com o pessoal da Dudez para saber um pouco de vocês. Vocês estão começando ou não? Na verdade. Eu acho que a gente está sempre começando. A vida da gente é sempre começar. Então a gente já tem uns 3 anos de Dudez. E aí tem horas que a gente começa a andar para frente, depois andar para trás. Não, mas agora a gente está num momento muito legal. Estamos crescendo bastante. Estamos com um show novo, com um trabalho novo, com músicas novas também do grupo. E sempre assim, como a Thalissa falou, sempre pensando para frente, positivo, sabe? Para a gente poder almejar o que a gente sempre quis, né? Que é fazer assim, um sucesso nacional, um sucesso mundial, que é o nosso desejo, o nosso trabalho, que a gente, com muita garra, está tentando fazer isso. E vai conseguir. Que tipo de música vocês fazem? Dance music. Nós somos seguidores da Thalissa. Ih, tá rolando um fanatismo aqui, é fã. Com certeza. Ah, não, aqui é puxar saco, não. Não, mas é verdade, a Thalissa tem um trabalho reconhecido no mundo inteiro, é uma pessoa fantástica, uma pessoa legal, e a gente trabalha com a dance, ó, oh. Não, mas a gente trabalha com a dance music, bem na linha, assim, na linha dance pop, que é bem a praia da gente, e também a gente mistura com ópera dance também, que é o trabalho da gente mais forte é a ópera dance, que é uma coisa que tem que chamar a atenção também. Não. Que não é fácil de fazer. É, requer um certo estudo, um pouco de técnica, né? Então a gente também se aprimora nisso também, né? Então, e isso acaba diferenciando bastante o trabalho nosso, que é exatamente isso, né? Que é pra gente também sobressair diante dos grupos. E o que, que significa Dudez? Dudez. Dudez é um termo que nem se utiliza mais na língua inglesa, né? Quando a gente esquece o nome de alguma coisa, a gente fala, sei lá, what's the dead? Então as pessoas substituíam por do dead. Se pegar o dicionário, que quase não encontra mais, você vê assim, troço, bagulho, negocinho. Então é exatamente isso, é uma troca que existe das palavras quando a gente esquece. Aqui é bagulho, breguete, aquela coisa, né? Vou conversar então agora um pouquinho com a Jo, que também é da Dudez, do troço, do bagulho. Do bagulho, não. Lógico que não. Jô, como é que você começou a cantar? Foi uma história, assim, muito complicada. Na verdade, eu iniciei como atriz, sempre fui atriz, desde muito pequena. E eu estava fazendo uma peça de teatro infantil, e a gente se encontrou no estúdio do Von Zubin, e eu cantei um trecho de uma canção para o teatro. Ele gostou, me convidou para cantar, fez um teste e falou, nossa, gostei da sua voz, legal, tal, o visual também combina. Como a gente tem, assim, um visual bem parecido, né? Loiro, de olhos azuis. Então, combinou. E, desde então, assim, eu nunca... Meus pais sempre foram cantores e tal. Mas, na verdade, eu nunca pendi, assim, pra esse lado, né? De música. Mas, aí começou a dar certo e não parei mais. Esse teste não foi teste de uma pessoa só, não, né? Teste só você. Segundo ele, não. Só vou lembrar o pessoal que está em casa, que quem quiser participar, 756-2299, o nosso telefone, se você preferir mandar um e-mail, canal25@netcampinas.com.br. A gente está ao vivo aqui direto dos estúdios do Canal 25, e você que está em casa pode participar aqui com a gente. Fala, Cris. Vamos para o intervalo, depois a gente volta com música. Botou canção nesses meus dedos e me entregou uma partitura. Apresenta Antônio Nóbrega e o show Madeira que Cupino Rói. Dias 24 e 25 no Teatro Castro Mendes. Um show musical. Para você que está em casa, está vendo esse bate-papo super contagiante, super gostoso, liga para cá 756-2299 ou se não, use nosso endereço eletrônico
canal25@netcampinas.com.br. Agora vamos com uma música do Duded. Pedir pro Fernando qual vai ser a música. Ela se chama Dreams Finally. Sim. Então ela é nova, é lançamento aqui no Chambers pra você que tá curtindo dance. Vamos começar? Vamos. Where are your dreams? Yeah, dream of me. Ooh, where are your dreams? Dreams finally. Yeah, you feel complete at the high sea and heaven each to walk in golden fields, one and all, one by one in open air. Be all ears by degree, maybe it could be under your feet. All emotion in your hands, try to dare you understand. All emotion in your hands, try to dare you understand. When I see your lips, I just can't resist. And I wear your dreams, I look it. When I see your lips, I just can't resist. And I wear your dreams, I look it. And I feel like a wave in me, wearing your dreams, dreaming at the high sea, dreams finally. Who wear your dreams? Yeah, dream of me. Who wear your dreams? Dreams finally. There I see and heaven need you, walk in golden fields, one and all, one by one in open air. Be yours by degrees, maybe it could be under your feet. All emotion in your hands, try to dare you understand. All emotion in your hands, try to dare you understand. When I see your lips, I just can't resist. And I wear your dreams, I look it. When I see your lips, I just can't resist. And I wear your dreams, I look it. And I feel like a wave in me, wearing your dreams, dreaming at the high sea, dreams finally. Who wear your dreams? Yeah, dream of me. Who wear your dreams? Dreams finally. Who wear your dreams? Yeah, dream of me. Who wear your dreams? Dreams finally. Who wear your dreams? Yeah, dream of me. Who wear your dreams? Dreams finally. Muito bem, muito bem. Fernanda. Gente, eu tô passada. Queria saber a opinião de vocês aí de casa, 756-2299, nosso telefone, pra você ligar pra cá e falar o que vocês acharam. Gente, muito, muito legal. Aprovou? Aprovei. Aí é. Muito bom? Muito. Bom, perguntinhas chegando. Débora Bernardi, da cidade universitária. Elogia o show da Thalissa na Rhodes. Pergunta quantas vezes você já veio pro Brasil?
Acho três vezes, quatro, pero la primera vez, cuatro, ele sabe tudo, ele sabe tudo. La primera vez, pero estabas Pachá, pero era un fin de semana con cinco shows, muy, muy fuerte. Cuando es tempo de Because the Night, acho que era 93, 4, ele sabe más mejor que yo. É o maior fã da Thalissa Edgar, aliás, deixa eu ver, já virou amigo, né, Thalissa? É un amigo, realmente, sí, fuimos a comer. Juntos, no, adoro tener relaciones buenas cuando hay un amigo, ¿sabes? Bom, mais perguntas, uma coisa legal. A Joyce Mara do Taquaral pergunta o seguinte, Thalissa, quais são os cantores brasileiros que você mais gosta, o que você acha da música brasileira? Adoro la música brasileira, gostei muito agora a Mexa Cadeira, né? Vini! Vini, que é o hombre de uma minha amiga, de Karina, se não me falto. E gosto muito de Gabriello Pensador, que escutei a primeira vez que estava aqui, eu lembro. E agora é famoso, muito, muito forte, adorei. E anche um cantor, não sei como se chama, que fiz dois domingos atrás, Xuxa, al posto de Xuxa. Ivete Sangalo, mulher, homem, Alexandre Pires. E é um, eu tenho uma gravadora minha de um ano atrás, se eu podia, sinhava ele, muito bom. Sim. E Edgar, parabéns por ter chegado onde você queria, um beijo, a Joyce está mandando aí. Edgar, conta um pouco dessa história de você, de você assim, você gosta mesmo, é fãzão da Thalissa, conta um pouco dessa história, quando é que começou? Bem, começou em 92, quando ela lançou Because the Night, com o coro ainda. E daí em diante eu comecei a seguir o trabalho dela, os outros singles que saíram, For Your Love, Something Going On, até ela entrar em carreira solo com iPhone Love, né, que estourou aqui no Brasil também. Canta um pedacinho de alguma, vamos ver se é fã mesmo. iPhone, não, Falling Love. Falling Love. E sing hi ho, just as for my love that I can't let go. Hi-di-hi-di, sing hi-di-ho, just as for my love that I can't let go. Quer dizer, e você assim, desde a primeira vez você já viu o show dela, como é que foi? Primeira vez que vi um show da Thalissa foi quando ela veio pra cá em 94. E seguiu depois 95, 96 com Dance Filco. E agora em 98 que eu pude me tornar amigo dela e... É sonho realizado? Mais do que um sonho realizado, acho que... Lindo! Não, nice. O que você acha disso? Muito gentile, é anche uma pessoa inteligente. Eu gosto... Que ride? Porque você tá rindo, Patrick? Você pode falar, galina? Isso é um galina, e quando se fala uma coisa seriosa, ele ride. Verdade, não, tenho verdade. Tenho amigos, não, em todos os países. Talvez, há amigos que não sabem quando parar, sabes? Quando liga 30 vezes. Ele é muito inteligente, muito cortese, falamos, e tem uma personalidade que eu gosto, e é um amigo que tenho no Brasil, e tenho um pouco, não muito, muito, tenho muita conhecência, mas poucos amigos, ele vai ser um. Já ficou. Quero saber do Renato. Renato, você também é fã. Como é que começou a sua história com a Thalissa? Olha, eu sou fã da Thalissa e de uma outra cantora de dance music, Wigfield, e eu tenho um fã-clube que consegui oficializar há pouco tempo, com a Paradox Music, e eu trabalho assim com muitas pessoas. Quando eu anunciei o fã-clube, milhares de cartas chegaram, querendo saber da Wigfield e de outros cantores, que o fã-clube é da Wigfield, e falamos de outros cantores também. E a história minha foi a mesma do Edgar. Toda essa sequência de shows você foi atrás, do jeito? Sempre atrás, comecei a importar revistas da Alemanha. A maioria dos CDs que eu tenho da Wigfield, tenho alguma coisa. Tá vendo? Vamos ver se é fã mesmo. Vamos ver se é fã. Ela também é sua amiga. Olha. Wigfield. Thalissa, acho que conhece o Wigfield. Do you know o Wigfield? Yes, Sandy Charlotte Carson. Aqui é os fanzines que nós mandamos pro pessoal do fã-clube, pra gravador e pro pessoal da rádio também. E aqui é algumas... Foi no show dela quando ela veio aqui, fez em Valinhos ou Vinhedo? Eu não consegui, naquele tempo, porque eu ainda sou de menor. Naquela época eu não podia, entrar. Mas a partir de agora eu vou acompanhar tudo. Não, lógico, que é
tudo da Alemanha, material da Alemanha que eu consegui. Temos fotos dos shows dela aqui. Quer ver? Aqui, ó, show dela. Daqui, o ingresso que foi dado, bem-vindo. Conseguiu o ingresso, mas vi no show. Nada. Aqui fotos. Aqui é os shows dela no Brasil. Aqui é coletâneas que saem com o Wigfield. A gente pega tudo. Cartas que eu mandei para as revistas divulgando, para os jornais. Thalissa, nós também estamos, tem muito pessoal. Inclusive teve um show que ela fez na... lá em... aqui na Rhodes mesmo, que teve um sócio do meu fã-clube, fanático pela Wigfield, e foi... e disse que foi com a camiseta da Wigfield e chegou lá perto dela, cantava, disse que conseguiu, não conseguiu dormir à noite, porque conseguiu encostar a mão na Thalissa. E até esse negocinho que ela usa aqui, teve um show que ela deixou cair. E ele conseguiu, pegou e colocou, e conseguiu um autógrafo da Thalissa aí, e disse que guarda 7 chaves aquilo lá. Então é uma coisa que deixa a gente contente, porque a gente tá trabalhando, eu sou fã. Você não tinha chegado assim tão pertinho dela? Não, não, primeira vez. First time. Yes. Vai ter que rolar um beijinho e um abraço. Eu quero ver. Muito prazer. Thalissa, eu sou o Renato. Que lindo. Eu queria falar... de un año atrás abrí una grabadora pequeña, empecé a producir una cantora, se llama Simone Jay, no sé si conoce aquí. Acho que la canción usted conoce. Why you even worrying about me? Esa es mi primera producción. Pero es lo que quería hablar, es que en internet estoy haciendo una página web que va a salir del 5 de septiembre, donde puede encontrar todas las fotos de mi pequeña, shows, podemos hablar, chatline, todos. ¿Tengo interés ya? No, va a ser lovingcolors.it. Lovingcolors? Só procurar. Procurar o Edgar. Edgar, qual é o seu telefone de contato que você vai ter? É 269-5003. 269-5003. Tem mais pergunta? Deixa o Pil, que era seu namorado. Brincaram. Ela é livre agora. Pode se candidatar. Quem é fã da Wigfield pode se candidatar. Essas ali. Pergunta do Marcos do Castelo, perguntaram a Thalissa se há possibilidade de levar o pessoal da Dudete para fazer show no exterior com você. Ele está perguntando se tem como levar a Dudete com você para o exterior, leva junto. Estamos tentando fazer um business. Ele escutei as coisas, vou voltar para a Europa, escutar com meus sócios, tentar fazer um negócio, sim, seguramente. Daqui a pouco o Dudete não está mais aqui em Campinas, nem no Brasil. Fernando, o que você acha disso? Eu acho fantástico, né? É o que a gente sempre está procurando, né? É uma produção, uma produtora, tudo que possa... A gente tem uma gravadora na Fields atualmente, mas agora já estamos até terminando o contrato com a gravadora e estamos tentando partir para uma próxima agora. E se tiver um convite da Thalissa, já arrumamos a mala hoje. Pronto, já estamos indo embora. Como as meninas tratam você? A cara da Thalissa. Como seu relacionamento com as fãs? Bueno. Bueno. Chegam e ficam, ai, dá meu autógrafo. Não, mais, assim. Verdade? Você tem que sair correndo? Não. Eu não, como se fala? Oh. Miedo, non ho paura. Non tiene paura. Anzi, mais garota. Ah, ele quer mais, ele non tem medo. Guarda, è una cosa allucinante. In Spagna ficò in mezzo di un monte di garotinhas che stavano machucando ele, perché è loco nella cabeza. Ele é mais carinhoso, mas... Como é com você? Como é o relacionamento com as fãs? Com essa? Como é o seu relacionamento com as fãs? É mais tranquilo do que... Mais tranquilo? Que falou que mais tranquilo? Profundo? Não tranquilo. Profundo, sim, um pouquinho. Antes, sim. Não, fala. Escuta, eu estou falando. Assim, elas agarram, querem te pegar, te beijar, assim? Sim. E io cada vez l'indirizzo, mia casa, questa è mia casa. No, è vero, non è vero. Il problema è quando si volta per la loro casa, che tutto questo indirizzo, talvez, ligano a propria casa, e sempre per me, Thalissa, dove porti i miei danzarini? Io sempre falo, io non sei nada, io non vedo nada, perché come tutti, hanno una vita privata. Con te,
fez dois, hein? Muito bem. Perguntas aí, Cris? Vamos chamar um intervalo, depois a gente volta. Só tô pra chamar intervalo hoje. Vamos chamar um intervalo e depois a gente volta. Voltamos a falar ao vivo do estúdio do Canal 25. Lembrando, se você quiser participar, nosso telefone é o 756-2299. Ou se não, use nosso endereço eletrônico, que é canal25@netcampinas.com.br. Isso também serve para você ligar para poder participar da sessão fechada no Galeria 6 com o pessoal do Arquivo X. Então liga para a redação que eles vão anotar seu nome e dar maiores informações lá. 756-2299. Chegaram perguntas a Luísio Banvar. Vila Lídia, achou muito boa a apresentação do Duded e da entrevista com a Thalissa. Muito obrigado pela participação. Fete, o Fete da Lesbia pergunta, Duded, o que vocês acham do dance brasileiro? Por que cantam em inglês? Bom, o dance brasileiro atualmente está em fase de expansão, está em fase de crescimento. Já tem alguns grupos, no caso o Sect é um dos primeiros grupos, que é de São Paulo, tem o N-Second também de São Paulo, agora tem a Duded aqui de Campinas, tem alguns grupos também no Rio de Janeiro. Então está começando, agora está começando a ter credibilidade o dance nacional, né? Então isso já é um aspecto legal. Agora, o fato de cantar em inglês é uma questão de opção da gente, tá? Porque a gente sabe, infelizmente ainda a dance, ela vem toda de fora. Né? Então, geralmente é cantado em castelhano, em inglês. Então, a gente também tem que adaptar um pouco ao mercado também externo e no que as pessoas também estão ouvindo. As pessoas ainda o brasileiro não está acostumado ainda com a dance em português. Mas a gente tem até música em português, dance em português. E na oportunidade certa, a gente vai fazer em português, com certeza. Teve um agora que é o Vini, né? Que está estourando. Exatamente. Já tem grupos que estão começando agora a cantar em português. Eu acho que é um processo, né? A dance, o que eu falei, a dance é uma música que vem do exterior. E o Brasil agora está assimilando, está crescendo. Então, nisso tudo, eu acho que o Brasil vai chegar, a mesma coisa que está na Europa, nos Estados Unidos, a dance no Brasil vai ser a mesma coisa, com certeza. Tomara mesmo. Também chega uma pergunta do Pet. O Pet é um DJ de uma casa noturna de Campinas, da Lesbia, e ele pergunta pra você o que você acha do techno, e do garage. Adoro garage, me gusta muchísimo. Da techno lá me gusta menos. Però agora non puoi parlare di techno, techno, garage, garage, è tutta una mistura. También quando produciamo tento sempre pegar un groove di garage. Poner una melodia más comercial. Ahora, felizmente, puoi misturar tutto. Però mia preferita è garage. Sì, más che techno. Uma banda que você, aquela banda que te acompanha sempre, um CD que você tem no Discman, onde você vai, você escuta sempre. Um CD que eu sempre Pearl Jam, Garbage, adoro Garbage, Pearl Jam, Nirvana, é um clássico para mim, Nirvana Unplugged, Stone Temple Pilots, adoro, pero gosto também de Babyface, adoro Janet Jackson, some hip hop. Acho que há boa música em cada setor, sim. E quando preciso ensaiar, allora trazer comigo Mariah Carey. Adoro Toni Braxton, porque meu mesmo range, so practice para pegar um pouco de sol que a música negra americana tem. Para melhorar. A música negra é contagiante, na verdade. É aquela, ela, você escuta, você começa a dançar e começa a mexer. E também, para uma cantora, é como um training, porque eles jogam com as notas de uma maneira diferente que rock. Rock, para mim, é mais natural. Pode ser porque é a minha cultura. Eu adoro, não sei se você conhece Lee Andreoni, Alanis Morissette. Oh, nothing's fine, I'm torn. Essa é a música que eu gosto. Pero ela é a mais natural. E tento sempre de stretch, de ampliar meu range, minha qualidade, minha cabeça. So, tento escutar e aprender coisas que não sei bem como fazer. So, por isso, training com Mariah Carey. Mariah Carey é um exemplo claro, né? Será que o pessoal... Vocês querem perguntar alguma coisa? O pessoal do fã-clube... Quer perguntar alguma coisa? Porque aproveite essa oportunidade, pelo amor de Deus, aproveite. Eu queria saber da Thalissa, ela canta a dance music, mas assim, quais cantores da dance que você gosta, assim, que você escuta mais, o que você pega, assim, compara o seu som com o deles, assim, o que você gosta mais,
que você acha que seu trabalho está no mesmo nível? Respeito muitíssimo a Alexia, porque é uma minha amiga, primeiro. Segundo, porque tem uma voz incrível e porque é uma que trabalha muito seriamente. Respeito muito a Simone Jay, porque é minha artista e talvez também porque era a cantora de Network. Não sei se você lembra. Memories of me and you. Respeito muita gente, é a mais verdadeira, porque tinha um problema na dance, que tinha muitas caras e a voz de outras cantoras. Isso talvez... Has hecho pensar a la gente que no estábamos verdaderos, que estábamos artistas falsos. Yo tengo un monte de respeto por la gente que canta verdadero y que trabaja y que siempre ha buenas melodías. Yo, de mis amigos así, eran mucho, mucho mis amigos Two Unlimited, que son tristes que no canta nada más. Y Captain Hollywood era mi amigo y adoraba. Déjame lembrar. Wickfield es mi amiga, pero Daradadi no es propio mi estilo, ¿sabes? Mi voz más grande. Yo gusto más de voces como Alexia, para mi gusto, sí. Una pregunta aquí de Claudia Wenzel, de Cidade Jardim, pregunta para los dançarinos. Una pregunta, ¿vocês têm namorada? Yo, aquí no. Aquí. Ok, é o mesmo. É a mesma coisa, então fica de olho, o pessoal aqui tá livre no Brasil, não tem problema nenhum. É verdade. Não, aqui no Brasil, segundo eles. Natália Ribeiro, Vila Castelo Branco, do Dead, cantem um hino da ponte. Como é essa história? Que história é essa? Puxa vida. Mas aí foi o seguinte. Ah, tá. Poxa da vida. Não, isso aí foi o seguinte. Eu peguei e fiz uma versão dance. Bom, eu sou um monte pretano, né? E eu fiz uma... A Jô também é. Aí eu fiz uma versão dance do Hino da Ponte e levei pro pessoal de lá. E o pessoal gostou. E tá virando maior coqueluche esse Hino da Ponte Preta. Tá tocando em rádio, tá tocando no campo. Já tá, vai ser comercializado dentro de pouco tempo. Então, assim, a gente não teve culpa, na verdade. Desculpa os bugrinos. Meu pai é bugrino, meu irmão é bugrino. Né? É um defeito deles, mas tudo bem. Mas eu... Eu sou ponte pretano, tá? Ótimo, então, aqui o pessoal é legal. Entendeu? Então a gente fez esse hino também pra homenagear o time da gente. E também uma divulgação, né? Agora surgiu isso aí. Quer cantar um pedacinho do Hino da Ponte? Estandarte desfraldado, preto e branco é sua cor. Ponte Preta vai pro campo pra mostrar o seu valor. Ponte Preta inflamante, Ponte Preta emoção. Ponte Preta gigante, raça de campeão. Muito bem, os bugrinos agora simplesmente trocaram de canal. Mas não tem problema nenhum. Eles vão querer música pra eles também, com certeza. Sorry about the green. Então, João Paulo Jardim Bonzubin, Thalissa, não consegui ir no seu show aqui em Campinas, mas foi em Pedreira. Parabeniza pelo trabalho e pede para mandar um beijo para ele. Um beijo grande, grande, sincero. Desculpa, tenho um monte de roseto, de batom. E, não, essa é uma minha ocasião para agradecer você. Em Campinas era um show maravilhoso, uma linda casa, muita gente, animada. E, uma delas serata que eu vou lembrar como uma delas mais bonita. E talvez em San Pedro, Pedreira, era muito bonito, estava muito quente. Depois um pouco não aguentava mais respirar, però obrigada pela presença, porque era veramente gente maravilhosa. E turnê? Vai começar alguma turnê agora? Vocês estão começando algum trabalho aqui na região de Campinas? Não, agora eu vou sair do Brasil ao final de semana. Vou voltar aqui para fechar um contrato com minha gravadora, estou concluindo uma coisa. E tenho um LP pronto, já finito, mixado na América, em espanhol e em inglês. Acho que vai sair em inglês aqui no Brasil, que vai ter baladas também, meio tempo, sabes? Assim. E vou voltar daqui a 2 meses para fazer promoção, para promocionar antes de voltar para fazer um tour, que vai ser diferente, seguramente. Esperamos que seja muito bom. Está acabando o tempo? Acabando. Já chegou um recadinho aqui, ó, o tempo
encaminhado, vamos ter que encerrar, mas vamos encerrar com chave de ouro. Primeiro deixa o contato da Duded, quem sabe eles ainda ficam aqui no Brasil, em Campinas, por mais um tempo, senão vocês vão acabar indo embora. Fernando. Deixa eu falar com o Fernando. Fernando, contato telefônico que a pessoa quiser. Telefone de contato, 019, que é de Campinas, 241-2538. De novo, 241-2538. É que aconteceu. Tem um e-mail também, que é vonzuben, tudo junto, @bestway.com.br. E a gente agora tem a página nossa na internet também, só que é um pouco complicada, acho que depois qualquer coisa alguém pode ligar, ou pode ligar na produção, ou pode mandar e-mail para o vonzuben@bestway.com.br, 241-2538, pode entrar em contato com a gente. Muito obrigado a todos. Então é isso aí, falar com o Edgar aqui também, telefone para contato, 269-5003. Garoto também do fã clube, Renato. O telefone do fã clube é 294-3547. Thalissa, você tá com alguma produtora aqui em Campinas ou em São Paulo que o pessoal possa entrar em contato para show? Tem? Eu não me recordo. Canto. Ela. Ela, então vamos lá, pera lá. Ela segundo. Não, pera aí. Telefone de contato. Não, por enquanto em São Paulo ela tá com a Paradox Music, né? Tá fazendo um trabalhinho aí. Mas para entrar em contato em Itatiba com a Dilson Luciano, o telefone é 011-7805-0816. Pode falar comigo, Edilene, ou então diretamente com a Dilson. Tá envergonhadíssima, tá vermelha, tá queimando. O que tá ali? Mente na cozinha. Happy birthday to you, happy birthday to you. Para mim, empresário, que é um grande amigo, empresário muito serioso. Sério? Sim, que é uma coisa muito rara e muito carinhoso, anche per le exigências personali das pessoas, a parte quelle professionali. Cosa rara. Coisa rara. Então, vamos ficando por aqui, vamos encerrar com uma música. Fernanda. Acabou. Infelizmente acabou. Toda vez que a gente olha no relógio, que o papo engrena, que tá muito bom, acabou. Aquele negócio que o Jô Soares disse, quando você fala, é que a entrevista foi muito boa. A entrevista foi muito boa. Graças a Deus, ainda bem que foi muito boa mesmo. Mas lembrando que amanhã a gente tá aqui de volta a partir das 4:30 PM. Amanhã vai ser country pra você que gosta de dançar. Liga aqui que vai ter dançarinos e vai ter uma banda tá também. A Thalissa gosta de dançar. Então vamos ficando por aqui, vamos com a música. Qual que é o nome da música? You and Me. You and me. You and me. Então vamos começar. Então vamos lá. Pode passar o microfone para a Thalissa e vamos encerrando um Chambers. Só muito obrigado pela participação. Fechou. Want to live my life now. Don't you tell me just what to do. Party is over, another day now. Pack my bags out the door. Watch what you do, boy, you're living in danger. I don't want you with me by my side. I cannot stand you right now any longer. I'm not playing this time. Me, just tell me what you wanna do. Ooh, oh, oh. It's only you and I, you and me. Now tell me what you wanna do. That's right for me. Breathing in silence, I can't hear my voice. I'm alone, but I'm free. Watch what you do, boy, you're living in danger. I don't want you with me by my side. I cannot stand you right now any longer. I'm not playing this time. You and me, now tell me.
walking right down the street. I see a person that's right for me. Breathing in silence, I can't hear my voice. I'm alone, but I'm free. Watch what you do, boy, you're leaving in danger. I don't want you with me by my side. I cannot stand you right now any longer. I'm not playing this time. Oh, tell me why. Tell me why.